Presta uma. Mas olha que ousadia, nem me conhece e já pediu meu WhatsApp. Isso, olha. Mas já passei meu WhatsApp pra ela. Cara, eu acho que ela não fala português. Ah, ela não fala português? Peraí. Tem uma passadinha europeia, né? E aí, ela vai gostar. What? What is this? I don't know. Are you a soccer player? Tá me chamando, né? Eu vou aí. Soccer play do show. Olá, olá, vem. Ai. Oh, desculpa, não era pra apertar. My name is Iris Boleiro. My name is Linda. I'm from Europa. Eu sou jogador, sabe? Joguei muito tempo na Europa. Falo vários idiomas. Mas o meu inglês tá um pouco desatualizado. Mas acho que pra gente conversar, né? O que importa é o dono da passada, né? Que meteu gol, né? Sorry. I can't understand you. Sorry. Stop, stop, stop. Fala, papai. É o goleiro. Cara, preciso da tua ajuda agora. Tô desenrolando um contatinho aqui, só que ela fala inglês, papai. Aí me pegou, né? Eu sei que tu fala inglês também. Aí tu vai ser meu tradutor aqui com ela. Quebra essa pra mim. Show, papai. Tô te esperando, hein? Beleza. É nóis. Valeu, valeu. Vou te mandar a localização aqui. É nóis. Ah, papai. Vou pontuar em inglês, hein? Telefone, telefone. Me, tradutor. Sorry, what? Eu te passei o WhatsApp. Não, tô da hora. E aí, papai? Ô, papai. Obrigado, me salve. Meu, tradutor. Viajava comigo pra, Europa. Hi, nice to meet you. Hi, nice to meet you too. I'm Luisa. Pai, fala pra ela que eu quero levar ela pra Europa. He wants to get to Europe with him. But I don't know him. Mas ela não te conhece. Fala pra ela jogar meu nome no Google. He told me to tell you to put his name on Google. Why? I think he's not famous. He's a liar. Ela tá achando que tu tá mentindo, que não é famoso. Que mentira, pai. Fala pra ela que eu já fiz gol na Champions. He already scored many goals in Champions League. But I never saw him. Mas ela nunca te viu. Pede onde ela jogou. Where have you ever played? Anywhere. Em lugar nenhum. Tá me entendendo essa passada aí. Peraí, peraí. Garçom, garçom! Oi. Olha aquela champanhe europeia. But it's... His special drink is like a gift for okay, you. Okay, thank you. Eu falei pra ela que tu vai trazer um presente pra ela. Boa, boa, pai. Boa, boa, boa. I'm still thinking that he's crazy. Ela ainda tá te achando boa. Ela não me viu jogar. Sem sucesso. Aí ela que vai enlouquecer. Because you never saw him play. Presently. What is
it's present. It's a gift for you. With his name on this for card. Me. Maybe he can be a little bit famous, but I'm still thinking that he's a liar. He's not a soccer player. Ela ainda tá duvidando, ela acha que tá mentindo. Eu vou falar pra ela que essa garrafa tu deu pro Cristiano Ronaldo. Isso, diz que eu dei pros meus melhores amigos e pras pessoas que estão no meu coração. This bottle he gave to his best friends, and he gave to Cristiano Ronaldo, and just people that lives in his heart. Só o Cristiano Ronaldo, o bruxo, Ronaldinho Gaúcho e ela tem essa garrafa no mundo. Just Cristiano Ronaldo, Ronaldinho Gaúcho bruxo. And you. Ronaldinho Gaúcho is like bruxo in Brazil, like, and you have bruxo. Like magician. But thank you so much. It's a pleasure to be your friend, but I have to go home. Ela te agradeceu, disse que é um prazer ser tua amiga, mas ela tem que ir pra casa. Calma, né? Can you wait? Eu But you need I to bring know. This bottle with you. Mas dá pra te contar outro dia? Mas eu quero te contar outro dia. Can you come here again to meet him? Yes, sure. Sim? Ah, disse que pode. Let's go on. So you can take this bottle with you. Ok, let's go faster. Ok, let's go. Thank you. Bye. Pô, o cara vai embora com o meu pessoal. Pai, ninguém me respeita mais. Pera aí. Não! Me contatino! I don't know. Mas ninguém me respeita mais. Só no migué. Que é isso? Só no migué. Só no migué. Que é isso, legalé?